Ninguém aqui? Tô cobrindo, não apareceu ninguém ainda. Tô na quadra já, hein? Tem. Chama o médico pelo rádio e fala que eu tô aqui já. Médico, Chega lá o embaixo. Gustavo tá aqui perto da quadra. Vem aqui cobrir, curar, por favor. Abaixa, porra. Aí, fica mirando aí. Abre ele, deixa ele aberto, Cobre ele. Peraí, pô, continua olhando lá, caralho. Cobre. Pronto, tá curado, cara. Nas costas. Você cobre? Eu vou pra cima? Onde eles estão? Na parede aqui. Vamos lá, na igreja. Vai aí, ele tá ali. Vai. Já tem dois. Vamos lá pra quadra, pessoal. Já morreu todo mundo já. Deu? Vamos voltar, já caiu todo mundo daqui, ó. Caiu já? Todo mundo, eles estão avançados aqui já. Termina de subir. Correndo. Sempre, cara. Passa mal aí. Passa. Vai. Oxi! Tem cara lá na janela tirando. Que é foda. Quase morreu já? É difícil embolar ali. Quem que é médico?
Não tem um aqui? Vai na Aí sim, na hein? arma, mano. Tomando cu. Vem correndo. Vem, desce. Não, só passa o aqui. Ai. Vai. Levanta o braço. Não foi mal. Calma, pô. Posso tirar? Calma aí, vai. Tirou. Ó, Tem que ir agachado. minha arma, eu sei. Minha arma tá aqui, presta atenção, hein. Ó. Me cobre lá. Eu cubro aqui, ó. Tá, isso. Vem por baixo aqui agachado. Deixa eu passar. Morto. Bota pra trás. Morto! Já vou aí, aqui. Mesmo esquema. Tem alguém lá? Tô vendo não. Vai beirandinha agachadinha aqui, ó, que eu vou cobrindo aqui. Vai. Vai, tá vivo? Tá. Mano, pega meu canto aqui, não dá a cara que ele tá mirando aqui, tá? Eu vou dar a volta por trás. Assim. Quem tá pedindo cura? Ah, beleza. Quem tá pedindo cura? Mas não vai dar a volta, calma aí. Solicito mais um aqui, ajuda. Onde você quer que eu cubra? Não. Continua lá. Vai ter que matar o cara primeiro lá, não adianta. Vai. Cabeça baixada. Borges. Hit aqui de novo. Tomar no cu. Que merda. Em outro torneio. Aqui, vem, tá tentando invadir pelo lado aqui. Viu? Ué. No outro torniquete tá na bolsa. Consegue pegar e curar eu aqui de novo? Onde tá? Ah, tá. Então eu vou te puxar. Só arrasta. Pezone Gustavo. Essa bosta aqui tá desmontada. Ah, dá um nó aí. Que dá pra... Tirar, ó. Valeu. Boa. Ô, cara. E aí? Tem um deles vivo lá e dois mortos aqui, ó. Tava no pilar da direita lá. Ali, ó, ele saiu dali. Tava no pilar da escada ali. Cobre, eu vou correr lá no banheiro. Não, é muito longe de carro. Vai fazer o quê? Tem uma entrada à esquerda aqui, ó. Nessas salas aqui, ó. E? Vamos lá.
Hit. Médico. Hit! Chega, cara.